concederão a vocês o que tanto precisam. Essa é a dádiva dos deuses fenícios. O senhor não pôde fazer nada, general. Eu me tornei general para lutar pelo bem do meu povo. E não contra ele. A rainha iria executar seu intento de um jeito ou de outro. O que mais me angustia, Levi, é não conseguir impedir. Mas isso pode mudar. Ainda pode fazer algo por aqueles que ainda não se curvaram, senhor. Quantos, Levi? Jezabel sabe como vencer pelo cansaço. E está triunfando diante da nossa miséria. O profeta Elias vai voltar. Deus não nos abandonou. Vamos crer, general. Senti minha falta. O que você tem, Anja? Está ouvindo isso? Saudações à rainha. Impossível não ouvir. Esse é o som do povo sendo manipulado por Jezabel. Até os altares do senhor você permitiu que destruíssem. Ah! Lá vem você outra vez. Será que não vê que Deus nos abandonou? Claro! Olhe as vestes dos seus servos. Repare nesse palácio e a quem ele tem servido. Deus não nos abandonou, Acabe. Nós o abandonamos. Não sabe do que está falando. E é melhor que seja assim. São assuntos que não lhe dizem respeito. Eu temo pelo reino que o nosso filho vai encontrar quando nascer. Algum problema, Rei Acabe? Não.
que eu imaginei. Essas vozes que ouvimos só confirmam que estamos no caminho certo, senhor. É o nome de Jezabel que eu ouço daqui. Não leve isso em consideração, meu rei. Todos sabem que ela só tem poder porque assim o senhor permite. Por ser sua esposa. Claro, sempre haverá alguns descontentes.